para enfrentar, abre aspas, investidas inconstitucionais do poder legislativo. <laughs> Será que esse pessoal acha que uh, uh, os brasileiros são bocó, são burros? São o que para acreditar num negócio desse? Porque um país onde tem preso político, quem está agindo de jeito? de maneira errada, não é o legislativo, certo? Pessoas presas sem o devido processo legal, presas em lote, né? Uma respondendo pelo crime da outra, sendo que uma às vezes nem estava no local, nem estava participando. Aí uma responde por todos, é isso. Todos. Uma vai responder por todos. É, fica complicado o um negócio desse daí, né? Aí não é o legislativo que está agindo com inconstitucionalidade. Vamos ver aí se eles vão conseguir colocar o país em ordem, não pode ficar só em ameaça, tem que agir. E é uma prova de que se o poder legislativo querer, ele faz o Brasil voltar a andar nos trilhos. Tá mais provado, o que aconteceu ontem tá bem provado que o legislativo consegue fazer o Brasil andar nos trilhos. Fique de olho aí no seu candidato, que daqui quatro anos ele vai querer vir pedir o seu voto. Fala para ele, mas o que, que você fez? Você ficou só berrando no microfone, falando que estava correndo atrás disso e daquilo, e na verdade estava só berrando ali, usando o microfone para ganhar voto? Ou vocês realmente fizeram alguma coisa, ou vocês realmente fizeram o que é poder seus fazer, que é colocar o país nos trilhos e acabar com toda essa bagaceira que tá acontecendo aí